situação complicada que nossos narradores são os melhores, né? São os melhores. Agora olha a situação do Kleber Machado, coitado, sempre tendo que Kleber narrar um jogo onde o cara, o jogador da Holanda chama Cocu. Como chama? Cocu. O jogador da Holanda chama Cocu. É? Chama. É quase cuco, igual o meu aqui. Esquece o cuco, que nojo. Vai, Kleber, narra o jogo com o cocu pra gente, por favor. Vai lá. Recebendo o cocu no meio campo holandês. Vai subindo pro campo de ataque de Kleber. De novo com o cocu. Vem pra fazer a cobertura. Maxi Rodrigues. O cocu apertou, a Argentina joga a bola pra parte. Foi falta agora do Cocu, um dos poucos remanescentes dessa... Foi falta, Cocu! Rapaz, o cara joga muito! Mas ele não precisava falar que o Cocu apertou também! O cara joga muito, rapaz! É o tal de Cocu no meio campo, Cocu no ataque, Cocu na defesa... E o Cocu que fecha atrás, e o Cocu que passa na frente... É uma situação, bicho. Coitado do Kleber Machado. E sério, né? Nossa, e vai, sério? Aí, que jeito. E sério. Muito bem. Que situação. Muito... Beijo, Kleber. Cocu fez gol? Não, né? Fez? Eu não posso responder. É que tava todo mundo marcando o Cocu. Muito bem. Bota a imagem do juiz Michael Lobos.